Pai, no nome de Jesus que nós celebramos essa tarde. Porque na tarde desse dia, o perfeito amor foi encontrado e nele não há medo. Antes ele lançou fora todo medo. E que esse amor que veio do coração do Senhor para o coração desse jovem casal possa crescer, possa multiplicar e possa, Deus, trazer frutos e frutos abençoadores na vida de ambos e na vida da nossa sociedade. Louvado seja o nome do Senhor por essas vidas, por esse momento. Nós saiamos daqui na certeza e na convicção de que esse é o dia que o Senhor fez e por isso nós podemos alegrar-nos e regozijar-nos nele. E assim nós oramos no nome que está acima de todo nome, o nome de Jesus, que vive e reina para sempre. Amém. Thank you.
ao usarem essas alianças, vocês se lembrem desse símbolo tão importante que Deus colocou na vida de vocês. Da importância desse relacionamento, da vivência que vocês terão juntos, já tem juntos, na verdade, vocês já caminham juntos, mas agora essas alianças simbolizarão que vocês têm um compromisso um com o outro. E acima de tudo, vocês têm um compromisso com Deus que nós criamos. Então que Deus possa abençoá-los. E ao fazer uso dessa aliança, vocês possam manifestar esse perfeito amor de Deus na vida de vocês, em nome de Jesus. Eu, Anderson, recebo a tia Raquel como minha legítima esposa. Prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias de nossa vida, até que a morte nos separe. Sets me free.